A gente já fez esse retiro ano passado e esse ano a gente vai repetir de novo aí. São poucas vagas, são só 22 vagas que cabem no local, né? A gente já tem quatro pessoas inscritas, a gente nem divulgou, mas já tem quatro pessoas inscritas, então a gente só tem 18 vagas. E segunda-feira eu começo a colocar as informações também nos grupos, tá bom? É isso. Deiciane, seja bem-vinda, a palavra é sua. Vou apresentar só para você. Boa tarde, tá me ouvindo bem? Sou a Deiciane, terapeuta, estou terapeuta, né? Eu gosto de falar assim porque nós somos pessoas de fases, né? Então, hoje eu trabalho com as terapias de constelação familiar, de EFT, que é uma técnica de liberação emocional, e terapia sexual. Hoje o convite foi para falar sobre o orgasmo da alma. Mas para a gente chegar lá, a gente precisa falar de corpo. De percepção, de sentir. E eu gosto muito de trazer essa fala sobre sexualidade, sobre sexo, porque muitas pessoas desconhecem, né, que são diferentes. Né? São termos diferentes. E que nós poderíamos substituir a palavra sexualidade por vida. Né? A OMS, a Organização Mundial da Saúde, ela considera a sexualidade como um aspecto fundamental na qualidade de vida de qualquer ser humano. Essa dimensão é fundamental em tudo que somos, sentimos e fazemos. A OMS considera ainda a saúde sexual como uma condição necessária para o bem-estar físico, psíquico e sociocultural. Então, quando a gente traz essa diferençazinha de sexo e sexualidade, a gente vem para o corpo, né? Que o nosso corpo todo é um corpo sexual, né? Aqui no Ocidente, as pessoas foram ensinadas, né, que só conseguimos ter prazer nos genitais. E esquecem do corpo, esquecem de tocar, de sentir, de perceber, de olhar, de cheirar, de abraçar, de sabor. Então, assim, é um conjunto para que esse orgasmo aconteça. E para que o orgasmo da alma aconteça, então assim, a gente tem que ver a sacralidade de tudo isso. E aí entra o autoconhecimento que foi tão trazido aqui já por todos os colegas, né, desse nosso lindo e maravilhoso evento, né, tão rico de informações. Então assim, se eu consigo me conhecer, se eu consigo me perceber, né, e ter comigo mesmo, uma sexualidade, eu consigo levar isso para minha parceria, para quem está comigo, né? Porque no caso é compartilhar, não é esperar que o outro traga isso para mim, desperte em mim. Então, assim, o outro não tem essa função. Ali a gente está numa dança, a gente está juntos, numa conexão. Deveria ser. Então, dentro do meu trabalho, eu trabalho isso como sacralidade, como corpo, como conexão, como comunhão mesmo. Que é muito, isso fica muito perdido dentro do ato sexual hoje em dia, propriamente para algumas pessoas, né? Então, eu trabalho muito isso. E como a gente pode fazer isso? Com coisas tão simples, né? Eu posso tirar 5 minutinhos do meu dia, e também não é todos os dias, tá, gente? Como já foi falado aqui, o próprio Orion, né, estava falando sobre isso. Então, assim, não é me obrigar a fazer nada, é algo que vai me trazer prazer, que vai me trazer conexão e satisfação ao estar fazendo. Então, se eu só posso fazer isso uma vez por semana, que seja. Uma vez a cada 15 dias, ótimo, mas eu estou tirando esse tempo para mim, né? É eu entrar em comunhão comigo mesma. E aí eu fico em um lugar confortável, eu coloco uma música,
Eu coloco um óleo, né, um óleo corporal, coisas muito simples, gente. Um óleo de massagem. Eu coloco uma vela com cheiro. Então, assim, tudo isso vai despertando esses sentidos em mim e essa presença que eu deveria ter comigo mesma para quando estiver com uma companhia, eu poder compartilhar isso, né? E estar presente naquele momento. E eu gosto muito de trabalhar também com a parte dos vibradores, né? E assim, como que a gente pode fazer isso de uma forma terapêutica? Eu não uso só esse aparelho especificamente na minha área íntima, na minha área genital. Então, assim, eu trabalho ele no corpo todo. E assim, um vibrador desse aqui, gente, a gente consegue ter assim uma sensibilidade incrível, tá? Com tudo isso que eu tô falando aqui, música, um óleo e uma velinha, e eu preciso fazer isso sempre desse? Não, tá? Mas é aquilo que a gente estava conversando aqui, que o Orion mesmo colocou, é uma escolha, né? Eu me priorizar, eu estar comigo mesma. Então, assim, não necessariamente toda a vida, mas eu tiro um tempo, como eu já falei, em algum momento, e faço isso e vou me conhecendo e vou sentindo, vou despertando em mim, todo esse auto-amor, todas essas percepções, todas essas zonas que estão adormecidas no meu corpo, né? Hoje se fala muito sobre o auto-toque, mas aquele auto-toque muito rápido, né? Aquela coisa que ali é muito satisfatória, né? E que muitas vezes a cabeça não está ali presente. Ela está pensando mil e uma coisas que eu tenho que fazer, mas é porque disseram, a minha amiga disse, todo mundo está falando agora, que a gente tem que se tocar e que é saudável, então eu vou fazer, mas assim, fazer por fazer, então, tudo é conexão com você mesmo, é conexão com o outro. Então, assim, para que eu possa compartilhar esses momentos. Se eu me conheço, se eu sei aonde eu gosto de ser tocada, como eu gosto de ser tocada. Então, isso é tão importante. Porque quando eu estiver com um parceiro, uma parceira, eu não preciso necessariamente trazer isso em palavras. O corpo, ele fala, gente. Então, se eu estou recebendo um estímulo que ele não está prazeroso, o meu corpo vai comunicar isso, né? Seja através do meu olhar, seja através do meu gesto, da minha movimentação. Então, assim, isso fica muito claro. E aí, se eu pego a mão da minha parceria e levo ali aonde eu desejo, aonde eu sei e eu gosto de ser tocada, isso faz total diferença. E para que a gente precisa. Tá baixinho? Deixa eu ver se melhor. Deixa eu colocar o fone. Tá melhor? Ok. Obrigada, Yara. Então, assim, se eu me coloco, gente, dessa forma, dentro da minha relação própria comigo mesmo, eu consigo ter uma relação mais saudável quando eu estou acompanhada, quando eu estou acompanhado, né? E que muitas vezes é assim, o que chega muito para mim dentro da terapia, sabe? Desse eu não consigo compartilhar, eu não consigo satisfazer a minha parceria. E não é sobre satisfazer nada, gente. Ninguém tem que satisfazer nada de ninguém, né? A gente tem que estar ali prazerosamente. E não necessariamente falando do ato sexual em si. É aquele olho no olho. É aquele cheiro. É aquele abraço. Você abraçar o outro e sentir aquele calorzinho do corpo, né? Aquilo tudo vai preenchendo você de uma forma
que te traz a essa conexão profunda, que é a conexão espiritual, que a gente tanto fala, que leva a esse orgasmo. É completamente diferente desse orgasmo de alívio, né, que hoje muitas pessoas experienciam no ato sexual. Eu tô tenso, eu passei um dia estressante e eu quero chegar em casa e fazer isso, para me aliviar. Então, assim, é nítido a desconexão corpo e alma, tá? Então, aqui a gente está juntos para trazer como pode ser simples, porque o simples é o melhor, né? Não exige muita coisa, sabe? As pessoas colocam que, ah, eu tenho que aprender a fazer um strip, eu tenho que fazer uma coisa, e uma manobra X e Y, e assim, gente, não é nada disso. Sabe, assim, você estar com outra pessoa e simplesmente você olhar nos olhos dela, só isso já é conexão. Sabe? E você sorrir e você respirar junto. Então, assim, não precisa performance. No sexo que leva a esse orgasmo, não existe performance, porque ali os dois estão entregues. Não existe cobrança. Não existe, eu tenho que satisfazer ninguém, ninguém precisa me satisfazer. Eu estou ali porque eu desejo, por prazer, porque é minha vontade e porque eu estou conectado com aquela outra pessoa que está comigo, né? Mas quando a gente traz aqui, se torna, né, complicado pela falta de educação sexual que a gente recebeu, né? Eu, pelo menos, eu não tive. Que foi o que me levou a trabalhar com sexualidade, foi isso, né? Eu não conhecia o meu corpo, eu não conhecia os meus ciclos. Quando eu me casei, há 24 anos atrás, né, a pessoa que estava comigo era exatamente desse jeito que eu tô falando com vocês. Era aquela coisa de satisfazer, de esperar pelo outro. Porque ninguém me disse nada sobre isso. Eu nem sabia que isso existia, né? E assim, muitas pessoas ainda vivem. E até falar é complicado, né? Muitas vezes, quando eu estou em roda de amigos, as pessoas dizem assim, Deice, fala baixo. Como se fosse algo proibido. E nós só estamos aqui por conta disso, gente. Por conta do sexo, por conta da nossa sexualidade. Então, assim, se não fosse isso, se ninguém tivesse falado, ninguém tivesse feito, nenhum de nós estaríamos aqui, né? Então, assim, veja como é importante, mas como é, de certa forma, negligenciado isso, né? As mulheres, elas não tinham permissão para sentir prazer. Elas nem sabiam que podia sentir prazer. Então, assim, era tudo muito velado. Né? Na minha casa éramos eu e mais três irmãs, e assim, informação nenhuma, sabe? E das pessoas que eu conheço também não. E a gente cresceu assim, e formamos famílias assim, e muitas vezes formamos as nossas famílias assim, em cima dessa inexistência de informação, né? E aí, quando se tem uma disfunção, um problema de saúde, eu nem sei quando aquilo começou em mim. Por quê? Porque eu não me conheço, eu não conheço o meu próprio corpo, a minha casa, né? Então, assim, eu não me toco, eu vou muito rapidamente me higienizo ali, como se fosse alguma coisa que é pecado. Não posso tocar, né? Então, assim, as pessoas chegam no médico, ah, você tá com um corrimento, né? Alguma alergia começou quando? Ai, não sei, doutor. Mas como foi que começou? Ai, não sei. Então, assim, muitas pessoas não conhecem a sua região íntima, né? Então, eu gosto muito de trazer para mostrar para vocês um pouquinho da parte anatômica mesmo, sabe?
dessa importância de que é muito lindo a gente conhecer a nossa região íntima, né? E que todas são diferentes, tá, gente? Todas têm colorações diferentes, têm tamanhos diferentes, têm características diferentes. E isso tá certo. Ninguém tá inadequada, porque a minha região íntima é diferente da minha irmã, da minha mãe, da minha amiga, né? E assim, muito se falava antes, que hoje também já está mudando isso nos termos médicos, de grandes lábios e pequenos lábios. Por quê? Porque muitas vezes os meus lábios externos, eles são menores do que os internos. E aí isso também gera uma certa inadequação. Porque quando eu falo de grandes lábios, e aí eu penso, ah, então tem alguma coisa errada comigo. Porque os meus grandes são menores do que os de dentro. Os de dentro são maiores. Ah, então eu sou anormal. Né? E aí isso já causa um constrangimento no momento dessa entrega. Porque eu vejo que a minha irmã, a minha amiga, é do jeito que se fala e eu não sou. E aí eu vou me fechando. Né? Vocês já pararam para pensar no momento do orgasmo? Se eu permito que ele aconteça de pernas abertas ou de pernas fechadas? Tá, eu vou deixar isso na mente de vocês. E por que você está perguntando isso, Deise? Porque se no momento do orgasmo eu estou nervosa, eu estou preocupada, eu estou tensa, eu não estou presente, eu vou fechar o meu corpo. É como se fosse um prazer que não é para mim, eu não mereço aquilo ali. Né? Então, eu fecho o meu corpo. Então, se eu estou entregue, se eu estou livre, se eu estou presente, se eu estou bem naquele momento, eu estou aberta, eu estou expandida. Tá? Então, vou deixar essa, né, essa coisinha na cabeça de vocês para vocês pensarem sobre isso. E também trazendo a parte anatômica, eu vou mostrar para vocês o clitóris. Tá? Esse aqui é em 3D, ele é um tamanho real do clitóris. Eu vou colocar ele aqui na prótese de vulva para vocês terem a percepção de como é que ele fica. Tá? Bem aqui. Então, essa parte que a gente vê e que a gente toca, né, aqui que fomos ensinadas, quem conseguiu ainda descobrir isso, né, é só essa partezinha aqui, tá, gente? Mas ele é todo assim, ele tem um corpinho, tá? Ele tem os braços, tem os bulbos. E qual a importância de eu ter esse conhecimento? É de que num momento de autotoque, ou enquanto eu estou com a minha parceria, eu estimulo toda essa região da minha vulva. Aqui é vulva, essa parte externa, e a vagina é a parte interna onde ocorre a penetração, tá? Porque muito a gente ouve também a minha vagina, como se tudo isso aqui fosse vagina, né? E aqui é vulva. Essa parte externa aqui. Então, se eu estimulo essa região, como é que eu faço esse estímulo? Com massagens, com pequenos toques, tá? Despertando todo esse corpo do clitóris, né? Trazendo percepção para ele. Então, eu consigo trazer para minha vulva mais ou menos 500 ml de sangue. E o que é que isso vai influenciar? Isso vai influenciar uma excitação maior. Né? Vocês já perceberam, pessoas com vulva, que quando estamos muito excitados, aqui fica inchado. Né? Fica bem inchado. Então, assim, até que depois, quando a gente vai fazer xixi, né, dá até uma certa dificuldade. Por quê? Porque está muito irrigado de sangue. E quando não estamos com essa excitação toda, não conseguimos trazer, né, toda essa irrigação sanguínea.
Então, a lubrificação, ela acaba mais rápido, certo? Ela vai sendo absorvida pela pele, e aí, muitas vezes, essa penetração, ela pode ser até dolorida, até dolorosa, né? E aí, novamente, a pessoa pensa, ah, eu tenho algum problema, porque estava tão bom, e aí, de repente, ficou tão ruim, ficou tão dolorido, né? Mas tudo isso, gente, é autoconhecimento, sabe? Então, se eu estimulo toda a minha região íntima, estimulo meu clitóris com pequenos toques, com massagens, tá? Com também os vibradores. E não necessariamente um vibrador de formato de pênis, tá? Se você não fica confortável, se o seu companheiro, sua companheira também não se sente confortável, hoje em dia o mercado erótico tem assim N modelos que são muito tranquilos, né? Esse aqui, por exemplo, eu gosto muito, eu trabalho muito ele, né, na parte educativa, por conta dessas orelhinhas. Ele parece um coelhinho mesmo, ó. E aqui ele é excelente para essa parte de pinçar o clitóris, né? E aí vai trabalhando toda essa sensibilização, não centrar aqui nessa região, mas sim estimular todo o corpo dele, né? E também para estimulação no corpo, tá? Na orelha, vem descendo, nos seios, e também no homem. É muito interessante, gente, né? Fazer esse estímulo também no pênis, tá? Porque a gente pensa que né? E que é muito isso, que o vibrador, ele é só para a mulher, mas ele é para o casal. Tá? Então, se eu levo um produto desse para minha relação, então assim, imagina a abertura que a gente vai ter, que esse casal vai se permitir, né? Essa conexão com um aparelho desses. E é muito tranquilo, é massagem, gente, tá? Então assim, e também vai trazendo a outra pessoa para conectar com você na relação, porque principalmente os homens, né? Já pela questão da falta de educação, tem muito isso que tem que ser muito rápido a relação. É chegar, gozar e terminar. E o tempo sexual da mulher é diferente do tempo sexual do homem. A mulher, ela precisa de todos esses estímulos, né, para que ela consiga entrar nesse tempo de excitação. E isso é uma coisa que se ouve muito. As pessoas deixam, com o passar dos anos, dentro das suas relações, deixam de querer esse contato. Por quê? Porque não é bom. E se não é bom, fabrica uma memória. Então, assim, por que eu vou querer uma coisa que não é boa, que não é prazerosa, que não me satisfaz? Então, eis aí uma dificuldade dentro das relações. As pessoas dizem, ah, a gente não faz mais nada. Não, nem me interesso. Mas assim, para vocês verem o quanto essas informações são importantes dentro de uma relação, né? E muitas vezes as pessoas chegam a mim, que eu também trabalho com produto erótico, ah, eu quero um produto para salvar meu casamento. E, gente, não existe produto mágico que salve relação. Então, aqui, nesse pouquinho de tempo que a gente está junto, vocês estão vendo como são muitos fatores que influenciam para que a gente consiga ter essa conexão, para que a gente consiga ter esse prazer, para que a gente consiga ter esse orgasmo e até expandir para chegar nesse orgasmo da alma. Então, assim, são muitos pontos, são muitos fatores. E entra também uma questão muito delicada, se a mulher, ela traz alguma memória de abuso, de violência, né? Seja da infância, seja da adolescência, na vida adulta. E muitas vezes esse abuso, ele não necessariamente pode ter ocorrido. Ele pode ter sido só uma tentativa, mas ela se sente violada, né? E ela não se abre dentro dessa relação. Então, não conecta, tá? Então, assim, é muita coisa junto para que a gente consiga atingir esse ápice.
né? Para que a gente consiga conectar conosco mesmo e conectar com outra pessoa. Então, é um trabalho de eu querer me conhecer, de eu querer me descobrir, de eu querer voltar, mas voltar para mim, entender, saber o porquê que isso está acontecendo comigo, né? Então, é aquela coisa assim de você desejar estar ali de fato, para que esse momento aconteça, né? E quando eu desejo isso, tudo muda, né? Aí é que a mágica acontece. Então, assim, é isso, sabe, gente? É você estar presente, né? É você estar ali, você querer, você estar entregue. A palavra é essa, entrega. Eu não sei se o Antônio tá aí, que eu pedi para ele colocar uma música para a gente fazer uma. Tá aí ele. Senti um pouquinho disso. Quando puder colocar, tá? Eu vou baixar ela aqui, tá? E eu vou colocar daqui uns 2 minutinhos. Quem tiver perguntas, tá, gente? No final, se eu souber, eu respondo. E aí vocês vão guardando aí, só mais um pouquinho, né? E o convite vai ser para a gente fechar os nossos olhos, para a gente sentar bem confortável, né? Quem tem essa disponibilidade agora. E se entregar nessa viagem. Vamos fechar os nossos olhos. Respirar presentes aqui. Que nos permite sentir. A gente respira. E solta o mais lento que consegue. A nossa companhia. Eu posso também estar acompanhada da minha parceria, tá? Se assim você desejar. Esse exercício ele pode ser feito sozinha ou acompanhada, acompanhado. De frente. Os olhos. Sem se tocar, só olhar. Uma distância bem pouquinho, chegando no meu. E esse abraço nos conecta. Nos leva para dentro de nós mesmos, do nosso universo mais íntimo. Bem lentamente, numa dança de entrega, de permissão,
de comunhão. E o silêncio é tão profundo que eu consigo ouvir. Silêncio que me tira da terra, que me transporta, que me preenche. E ali, naquele momento, e a gente só respira e sente. Como é mágico dividir esse momento com alguém. Sendo preenchidos com uma força que vai nos aquecendo, que vai despertar cada vez mais esse desejo, o desejo de estar ali. Celebrar aquele momento. Sem nem um tipo de roda. Eu tô ali sem cobranças. Eu tô ali sem exigir nada. De comunhão. O orgasmo chega. É. De gratidão. Só gratidão. E a respira. E vamos voltando desse momento tão mágico. Tempo de cada um. Gratidão. E é isso, gente. Gostaram da viagem? Eu que agradeço a todos pela permissão de estarem aqui
e pela permissão de estarem consigo mesmos. Quem quiser perguntar alguma coisa, tá? Quem quiser falar. Que bom. Sim. Não tem como, né, Yara? Assim, a gente falar nisso tudo e não falar em amor. Porque a nossa sexualidade é um amor conosco mesmo, né? O sexo é uma entrega e é um amor com o outro, né? Então, esse momento é um momento de amor que transborda, né? Que transborda de mim e que chega no universo, que transborda em outras pessoas. Porque quando eu tô emanando esse amor, chega assim, né? Vai. É como uma nuvenzinha, né? Vai sendo levado. Então, assim, eu vou contagiando as pessoas que estão próximas a mim. E aí muitas pessoas dizem assim, ah, eu acho que tu sorri tanto porque tu trabalha com isso. Mas, assim, não é só por isso, gente. É porque tudo que eu levo, eu trago para mim, né? Porque eu tenho que trazer a minha percepção. Então, se faz sentido para mim, eu levo para o outro, né? E que muitas vezes o que faz também para mim não necessariamente vai fazer para o outro, mas ele consegue conectar com a minha verdade, porque sai do meu coração, né? Então não tem como não sair com amor. É. Pode falar, Maíra. Agradecer pelo tema que você escolheu, lindo. Só quem já passou por certas situações, você sabe o quanto que é importante ouvir isso, o quanto já foi importante para mim, ainda continua sendo, lógico, ainda tem muita coisa ainda para eu percorrer, mas é um tema, né, muito, com muitos tabus ainda. Eu estou com 39 anos e eu fui descobrir o prazer há uns 4 anos atrás. Então, tive um casamento também que eu achava, acreditava que tinha que só satisfazer. Então, eu acho que é um tema que vem para despertar muita gente, né? Nós mulheres somos muitos, os homens também, mas eu acredito que mais para as mulheres, né? Eu vejo que eu tenho filhos homens, é muito mais fácil de lidar, né? Pensando se fosse menina, como que eu abordaria o tema? Os meninos têm mais facilidade. E eu vejo que, assim, sempre foi um tabu em casa, nunca ninguém falou nada, sempre era, ah, você tem que fazer para agradar, você casou, você tem que fazer, quer, você tem que fazer. Por isso, né? Então, eu acho muito importante trazer isso para as mulheres, principalmente, né, para nós mulheres. Sim. Porque é isso, né, que a educação que a gente recebe é essa, né? É de que a mulher, ela tem que satisfazer o homem. Esse é o papel da mulher, né? Então, assim, eu trabalho a sexualidade de uma outra forma. De que a mulher, ela tem que se conhecer, né? Ela tem que se permitir. E, assim, ela tem que querer isso também, né? Porque se eu não quiser, não tem como. Não funciona, gente, né? Não é um botãozinho que eu vou lá e ligo e eu tô excitado e pronto, eu quero. Não é assim, né? Então, assim, se eu não tenho essa parte do conhecimento, as coisas vão se perdendo, né? Com o passar dos anos, né? Vão se acabando. Muitos relacionamentos também, né, chegam ao fim. E esse é um dos motivos, né, essa parte. Ai, a gente não fazia mais nada, a gente não tem mais nada, né? O homem diz, ah, ela não tem mais interesse. E aí também chega muito a mim aquela coisa, a mulher tem que cuidar da relação, porque tem muita mulher por aí, se eu não cuido, olha aí, o homem vai atrás, né? Então, assim, são tantas crenças, né, que nós recebemos, né, tantas coisas que a gente precisa ter uma outra visão de tudo isso, né? Isso precisa ser falado, trabalhado, discutido. Então, assim, por isso que
Como eu disse, eu estou terapeuta hoje, mas assim, a sexualidade foi o meu primeiro amor, né? Porque a espiritualidade chegou na minha vida de forma mais intensa há 4 anos atrás, mas o meu despertar inicial foi pela sexualidade, né? Foi quando eu comecei a conhecer o meu corpo, a pegar um espelho e me olhar. Eu não fazia isso, então eu levo isso para as pessoas, né? De pelo menos uma vez por semana, você tomar seu banho, deitar na cama e você olhar. Se olhar com o espelho. E assim, é um exercício tão importante, gente, porque eu vou percebendo as alterações que vão chegando. Né? Então, assim, há 3 anos atrás, a minha parte íntima era de um jeito, hoje ela é de outro. Eu tenho 42 anos. E assim, é tão lindo você ter essa percepção, sabe? Você ter essa noção, né? Porque é o teu corpo. E é permitido você olhar, é permitido você tocar, é permitido você sentir o cheiro, sentir o sabor que você tem. As pessoas acham isso muitas vezes um absurdo, né? Ai, não. Mas cada um de nós tem um sabor, tem um cheiro. Isso é a nossa essência, né? E se eu não conheço isso? Sabe? Então, assim, eu toco no meu cabelo muito tranquilamente, né? Tá, é muito bom, mas assim, quando eu vou para lá para falar do meu sexo. Ai, não, não posso não. Nunca vi, não sei. Então, assim, no futuro eu tenho um projeto que vai trabalhar muito isso, essa parte corpo, sexo, toque, né? Mais para frente vocês vão saber disso. Então, quero agradecer. Se alguém quiser perguntar mais alguma coisa, falar. Quero só partilhar, Luciana, porque é muito interessante, né, você trazer essa perspectiva e esse olhar, né, principalmente do lado feminino. Vou falar como representante do lado masculino aqui. É, o Luiz até falou aqui agora também, nós somos dentro desse grupo aqui, nós temos 30, né, acho que somos 5 homens, se eu não me engano, que estão presentes aqui. O Luiz também quer falar. Bom, Luiz. E aqui que acontece nesse ano, pelas experiências, né? Nós homens que somos educados por uma cultura mais patriarcal, que foi nos ensinado sobre sexo, né? E também não se fala sobre sexo entre os homens. Os homens, quando conversam com sexo, falam sobre minhas experiências, né? Na idade e adolescência, sabendo sobre sexo, era sempre num sentido mais brutal do sentido mesmo, né? Da educação. Então, os homens foram ensinados a sair pegando todo mundo, ficar com todo mundo, porque isso fazia parte, fala que é da natureza, fala que é hormonal, fala que é testosterona, que o homem tem que dar vazão para isso, tudo isso que a sociedade joga, né? Que a gente assimila como verdade, vira uma crença, um paradigma absoluto, e a gente acaba executando mecanicamente as coisas porque a gente acreditou que é uma verdade. E quando você vive a experiência do despertar, quando você começa a entender o poder da energia sexual, o sagrado que existe na troca, não só do toque, né, da pele, mas da energia do campo, do espírito, e você entende que o sexo ali não é só carnal, existe uma transcendência, que existe coisas muito mais profundas, que às vezes ficam no seu campo durante 6 meses reverberando, e que quem não tem consciência acaba tendo comportamentos, atitudes que ele começa a fazer e nem entende por que está fazendo, porque simplesmente tem uma mistura de campo. E aí, quando você vai entendendo o sagrado disso e vai entendendo que a sua, vamos pensar assim, o seu lado mais humano, ele não pode sobressair em determinados momentos pelo lado espiritual, não quer dizer que um é melhor que o outro, não existe isso, mas uma percepção assim, que você tem a escolha de entender que é união, é equilíbrio. E aí você deixa, às vezes, de ser conduzido simplesmente pela sua periferia, simplesmente pelo seu desejo natural que foi ensinado socialmente. E quando um homem desperta, que vai começar a entender o significado do sagrado feminino, da importância, ele começa a ver as mulheres com não só com o aspecto físico, mas o que te tem por trás disso, na questão de alma, de conexão, isso traz um, como pode dizer assim, uma transcendência nas relações, sabe? É muito mais profundo, assim, viver uma experiência, principalmente com quem vive o autoconhecimento nesse sentido,
Porque é o que você falou, a escolha, não existe nenhum tipo de projeção, não existe nenhum tipo de vampirismo energético, que acontece muito dentro das relações humanas, e é simplesmente doado, né? É partilha, é entrega, é livre. Então, isso é muito gostoso viver essa experiência. É só meu ponto de vista que eu achei interessante compartilhar. E quando você, na tua fala dos homens, percebe a mulher dessa forma, do sagrado, você vê ela como com amor. Você honra aquela mulher, você honra aquele encontro. Não é só mais uma que eu vou colocar na minha contabilidade, né? Porque, eu fiquei com X mulheres, então assim, isso acaba. Você começa a ver aquela outra pessoa como um ser, como um espírito, né? Com amor. Então, assim, essa coisa de você se relacionar com qualquer pessoa, isso também deixa de existir, porque as suas relações, elas vão ser mais saudáveis, elas vão ser mais respeitosas com você e com aquela outra pessoa que está com você, né? Porque vai ser um dar e um receber, não vai ser um usar. Né? Não vou usar aquela outra pessoa para o benefício do meu prazer. Isso tudo deixa de existir. E aí é por isso que eu falo muito no amor, porque aí, gente, se transforma em amor, né? Se transforma um momento de amor. Pode falar, Luiz. Ah, achei lindo ele querer falar. Normalmente os homens não falam, viu? Pode falar, se tiver aí. O microfone está fechado, você tem que abrir seu microfone. Oi, boa noite. Boa noite. Está conseguindo me ouvir? Sim. Primeiramente, eu estou de máscara porque no ambiente que eu estou tem outras pessoas. Tudo bem, gente? Bem. Uma boa noite a todos. Você, Antoninho? Muito bem, eu falei com você hoje à tarde. É Delciane ou Deiciane? Pode chamar de Deice, fica mais fácil. Deiciane, eu gosto do nome completo. Sim. Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao Universo por essa oportunidade. A minha amiga Jaqueline Queiroz, que é a Jaya Lila, né, que alguns de vocês já conhecem, por ter me mandado um cartaz desse evento maravilhoso. A palestrante Yara Lin também foi maravilhosa. Enfim, todos que já se manifestaram até agora foram maravilhosos. O meu muitíssimo obrigado de todo o meu coração. Que a luz do meu coração também alcance a luz do coração de vocês e que nossas luzes se expandam cada vez mais. Com certeza ainda teremos muitas oportunidades divinas como essa. Agora, voltando, porque realmente o tempo é curto, voltando para a palestra de Deiciane, esse papo seu, Deiciane, ele é muito interessante. Porque, infelizmente, Toninho e os outros colaboradores que estão, os outros participantes e colaboradores, colaboradores no sentido de palestrantes, né? Que, infelizmente, eu não pude participar no turno matutino, porque eu tive compromissos externos, mas aí, enfim, paciência. Fica para uma próxima oportunidade. Nosso amigo disse que vai estar disponibilizado, gravado no canal do Movimenta. E aí, eu vou assistir mais tarde para não perder de um todo. Mas eu queria abordar essa questão dessa questão do tabu, sabe, Deiciane? Que é incrível como em pleno século XXI, tanto homens como mulheres têm vergonha de falar sobre o sagrado feminino. Isso é um absurdo, gente. É um ser humano que não procura se autoconhecer. Ora, a vida no planeta Terra é só essa. Porque, logicamente, que a vida não se extingue, né? Uma vez que o corpo perece, o nosso espírito continua a evolução em outra dimensão.
Mas a nossa vida, enquanto Deiciane, enquanto Toninho, Yara, Jaya, Rosiane, Luiz, Maria Cláudia, pressuponho que está aqui um pouco diminuto, o nome não está completo. Essa vida com esses nossos nomes é só essa. Então, evidentemente que a gente precisa dedicar tempo para se autoconhecer, conhecer as nossas partes, conhecer aquilo que nos interessa, aquilo que nos faz bem. E como já foi abordado antes, realmente, hoje em dia eu tenho pessoas que eu não tenho mais conexão, que eu não tenho mais contato. E eu não estou falando de contato afetivo, não. É amizade, é coleguismo. Pessoas que normalmente, com o passar do tempo, à medida que a gente vai buscando se conhecer melhor e acolher as nossas sombras para poder iluminá-las, essas pessoas realmente elas vão que perdendo um pouco do sentido. Então, isso não é egoísmo. Não é você fazer asepsia de pessoas. É porque verdadeiramente elas já contribuíram com tudo que tinha que contribuir e elas estão em outro ciclo diferente do nosso. As buscas, os valores não são mais o mesmo. Mas enfim, eu não vou prolongar. Eu vou pegar o fio da meada, agradecer a Deiciane, agradecer a Yara, a Toninho, a minha amiga Jaya Lilo, uma pessoa que eu amo muito e parabenizo muito. Sabe, uma pessoa extremamente batalhadora, que por sinal daqui a pouco vai começar o dela, né? Salvo engano. A todos vocês que estão aí. E outra, por gentileza, me convide. Parece que Toninho é de Minas Gerais. De que cidade exatamente? De Belo Horizonte, Luiz. Você fala de onde, Meu Luiz? amigo, eu sou apaixonado pelo seu estado, mas não tive a oportunidade de conhecer ainda. Estou me autoconvidando. Gente, um beijo de muita luz, muita paz, muitíssimo obrigado do mais profundo do meu coração. Um namastê assim gigantesco, que é o Deus do meu interior. Saúde e reverencia o Deus do interior de cada um de vocês. Não há. Muitíssimo obrigado. Amém. Até Gratidão, breve. Luiz. Luiz, mas assim, trazendo um pouquinho do que você falou do tabu, são muitos anos, né? São muitos anos de crenças, sabe? De padrões que nós recebemos das nossas famílias. Então, assim, hoje a gente está aqui e as pessoas que ainda vão assistir, significa que nós estamos fazendo a diferença, sabe? Para que no futuro não seja mais como é até agora, né? E já está mudando, porque a partir do momento que a gente está aqui junto, né, numa palestra sobre espiritualidade e autoconhecimento, falando sobre sexualidade, a gente já está mudando isso, né? Então, assim, é isso, sabe? É você perceber que antes não tinha como ser diferente, né? E hoje a gente está trabalhando para que no futuro isso seja, isso aconteça, né? E seja mais livre, seja mais leve, seja, vamos dizer, normal, né? Eu não gosto muito dessa palavra, porque para mim tudo é normal, mas assim, seja aceito, né? A gente falar abertamente sobre isso sem ninguém dizer, fala baixo. Então é isso. Gratidão a todos que estiveram presentes, tá? Arro, Deiciane, gratidão mais uma vez pela sua partilha. A gente não vai ter tempo para perguntas por causa do horário, né? Mais perguntas. Eu interrompi a gravação.